Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade, ó minha mãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me um gole da vontade divina para minha alma. Abençoa-me, mãe, para que eu possa fazer todas as minhas ações diante de vossos olhos maternais. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar a Ti as homenagens que tens direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na Tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dá-me a tua divina vontade, vem divina vontade nesta ação que eu estou a fazer e em todas as ações que farei durante este dia. Amém, Fiat. Meditação do Livro do Céu, da Serva de Deus Luísa Picarreta. Volume 5, trecho 14, 16 de junho de 1903. O que torna a alma mais amada, mais bela, mais admirável e mais íntima com Deus é a perseverança no agir só para agradar a Ele. Continuando meu habitual estado, encontrei-me fora de mim mesma e via o menino Jesus que tinha na mão uma taça cheia de amargura e uma vara. E ele disse-me: Olha, minha filha, que taça de amargura me dá a beber continuamente o mundo. E eu, Senhor, parte-me algo com a mim. Assim não sofrerá sozinho, né? Divida comigo essa taça, né? Assim não sofrerá sozinho. Então me deu a beber um pouquinho daquela amargura e depois a vara que tinha na mão pôs-se a trespassar-me o coração. Tanto que fazia um buraco onde saía um rio daquela amargura que tinha bebido, mas mudada em leite doce, ia à boca do menino, e ia à boca do menino, que tudo se adoçava e confortava. E depois me disse: Minha filha, quando dou à alma o amargo, as tribulações, se a alma se uniformiza à minha vontade, né? Se a alma aceita como vinda, né? Da vontade de Deus, se me agradece por isso, né? Ao invés de ficar, né? A murmurar, agradece a Jesus, né? E disso me faz um presente, ofertando a mim mesmo, né? Ofertamos a Ele. Para ela é amargura. Para essa alma é amargura, é sofrimento, e para mim se muda em doçura e alívio. Mas o que mais me alegra e me dá prazer é ver se a alma, quando obra e padece, está atenta a me agradar. A me agradar somente a mim, sem outro fim ou propósito de recompensa. Porém, o que faz mais querida a alma, mais bela, mais amável, mais íntima no ser divino, é a perseverança neste modo de comportar-se, tornando-a imutável junto com o imutável Deus. Porque se hoje faz e amanhã não, se uma vez tem um fim e outra vez outro, hoje trata de agradar a Deus, amanhã às criaturas, é a imagem de quem hoje é rainha e amanhã é velhíssima serva. Hoje se alimenta de deliciosos alimentos e amanhã de porcarias. Então é essa constância, né? A perseverança, né? Esse reto agir.
ou seja, continuamente, né, fazer, viver em ato de agradar somente a Deus, né, de fazer esse um com Ele, né, em preocupar-se em dar a Ele essa consolação, né, a reparação, né, ser partícipe nos teus sofrimentos. É, de modo a que, como ele vai dizer aqui, né, ele dava, né, essa amargura a Luísa, e bem como também a cada um de nós, né? E o modo ao qual correspondemos a ele, como vai falar aqui também, né, que com a vara ele trespassava o coração de Luísa, né, e do peito, né, desse buraco saía um doce leite a qual ele bebia. É, onde o confortava. Então, ou seja, para nós é amargura, né? É dor, é sofrimento. Mas ao mesmo tempo ele nos dá essa graça de converter essa amargura, né, que estamos vivendo, passando, em um doce leite, né, em um consolo para ele. É, uma vez que unidos a ele, ofertamos a ele, né, tudo que nos acontece, aceitando tudo que nos acontece como vindo, né, da divina vontade, de modo a trazer a ele esse conforto, né, e isso não em momentos, né, ou hoje sim, amanhã não, mas continuamente, é como ele acaba de dizer também, né, é alimentar desse alimento cotidiano, né, todos os dias, até o fim de nossas vidas, né? Que uma vez que aderimos à divina vontade, não tem, né, que tomar a nossa vontade de volta. Então, ou seja, entramos no ato único de Deus, no único propósito, o propósito divino, que é em dar a Jesus o consolo, né, o conforto, o alívio de suas penas, né, ser partícipe, né, de modo a ele não mais sofrer, mas que possamos nós, né, agora, né, sofrer no lugar dele. Né, de modo a converter, né, essa amargura em um leite doce, como vai dizer, um alimento para ele. Minha filha, quando dou a alma o amargo, as tribulações, né, as dificuldades, os padecimentos que vivemos, né? Se a alma se uniformiza à minha vontade, então aceitamos, né, tudo que nos acontece, né, como vindas da divina vontade. E se me agradece por isso, e agradecemos, né, e disso me faz um presente, ofertamos a ele. Né? Não temos outra ocupação senão essa, né, de dar consolo, né, conforto a Jesus, né, de dar a glória a Deus. A criatura humana, ela é inclinada apenas às delícias, né? Ela quer só receber, né? O bom da divina vontade é justamente isso, é o contrário, né? É nós que vamos dar a ele, é dar consolo a ele, dar alívio a ele, porque os nossos problemas, né, diante das dificuldades, né, da situação que Jesus se encontra, nossas dificuldades não são nada. Então, ao invés de ficar levando, fazendo pedidos a Jesus, como se dá na santidade humana, nós nos ofertamos a Ele, de modo a reparar, a consolar, né, a confortar a Ele. É Ele quem precisa, né, de consolação. É Ele quem precisa, né, de companhia. E não nós que precisamos de cura e isso e aquilo, mas pelo contrário, né, justamente estas situações aqui se nos vem, usamos dela para ofertar a ele, de modo a consolar a ele, a aliviá-lo, aliviá-lo, né? E isso vai se dar quando esquecermos, esvaziarmos de nós mesmos e nos ocuparmos e nos preocuparmos apenas com Jesus, né, em agradar a ele, em satisfazer a ele, né, e nos abandonar nele, né, esquecer de nós mesmos,
de modo a Ele viver em nós, a Sua vontade, né, ser vida em nós. E quando essa chave virar na nossa cabeça, né, de modo a falarmos, né, como é o que São Paulo dizia, né, alegremos-nos no sofrimento. Onde ele diz, repito, alegrai-vos. Então aquilo que para nós é amargura, né, ao invés de ficar chorando e se lamentando, né, justamente esta situação louvemos e bendizemos a Deus, porque ofertamos a Ele. Né, como disse no início do trecho, né, não tivemos o conhecimento, mas agora temos a qual aqui o que ele revelou a Luísa. Ele apareceu a ela com essa taça na mão, numa mão e uma vara na outra, né? E comunicou a ela, né? Deu a ela o conhecimento, né? Olha, minha filha, que taça de amargura me dá a beber continuamente o mundo, né? Teus irmãos me dão continuamente a beber, né? E então nos é dada a graça de poder, né, dividir com ele. De modo que ele não tenha que sofrer sozinho isso, né? De modo que ele não mais tenha que fazer todo o trabalho sozinho. Mas conscientemente, agora com os filhos da divina vontade, ele tem com quem compartilhar as suas penas e dores, né? Os seus trabalhos. E uma vez que nos dedicamos a estar unido a ele, trabalhar com ele, não se tem mais a tal murmuração, mas nos alegremos, né? Porque sabemos que se formos constantes, perseverantes, sinceros, verdadeiros para com Jesus, né, estaremos dando a Ele esse doce leite, esse alívio. Então, por mais amargo que seja, não olhemos para nós, mas olhemos para a satisfação que Jesus está, né, a receber. A reparação, como ele diz, é amargo, é sofrimento, e para mim se muda em doçura e alívio. Então, ou seja, quanto mais amargo, quanto pior o sofrimento, quanto mais difícil, né, a situação, para Jesus se muda em doçura e alívio. E isso vai se dar mediante a nossa adesão, o nosso amor por ele, né? O quanto ele pode contar com a gente, né? Como vai dizer, né, que não é dado uma cruz superior, né, àquilo que a pessoa pode suportar. Então, mediante a nossa oferta, a nossa entrega, ele aí vai partilhar conosco, né, as suas amarguras. De modo a convertermos para ele, a darmos a ele o alívio, né, a doçura, né, onde ele continua, mas o que mais me alegra e me dá prazer é ver se a alma, quando obra e padece, está atenta em me agradar, em agradar somente a mim. Diante os acontecimentos, né, ocupamos-nos em agradar a Deus e não ficar, né, naquele vai e vem, né? Aquela indecisão, aquela inconstância, né? Sem outro fim ou propósito de recompensa. É sermos íntegros e verdadeiros. Sem os medos, né? Sem as dúvidas. Será que é de Deus? Será que vem de Deus? Será que eu devo? Será que eu não devo? E todos aqueles questionamentos, mas o que deve acontecer é que nos lancemos, né, nos braços, né, da divina vontade, né, sem reservas, sem planos e projetos, né, não impondo limitação a ela. Ah, isso aqui eu aceito, mas esta outra situação, Deus me livre, né, que eu não passe por isso. Então fica, né, ainda é preso a si mesmo. Aquela dificuldade pessoal que você tem e fica constantemente pedindo a Deus que te livre dessa situação, porque
Uma vez que se depara com ela, você sempre, né, dá aquela titubeada, né? O coração balança, ou seja, né, o seu Fiat treme. Então, o que é o apego a si mesmo, o apego às coisas do mundo, é a falta de confiança em Deus, ou a falta, né, de uma entrega total a Ele, né? A falta dessa consciência de que isso vai se transformar num leite doce para Jesus, né? De modo a alimentá-lo, a confortá-lo. E assim também a cada dificuldade vencida, né? Bem vivida na divina vontade, esse Jesus, né, sendo alimentado com esse leite, há de se desenvolver em nós. Ou seja, né? A nossa alma vai se alargando e ele tendo assim mais espaço e liberdade para agir, para trabalhar em nós, né? Para fazer, viver, né? Progredir. A palavra é desenvolver, né? Jesus vai desenvolvendo em nós, né? A sua vida divina. E a nossa vontade humana, o nosso eu, vai, né, desaparecendo. De modo aquilo que antes era uma dificuldade com o exercício, né, essa continuidade, né, com o tempo já deixa de ser, né? Uma vez que vai ascendendo aos céus, né, o que é da terra vai ficando para trás. E aquilo que antes era, de certa forma, um peso, né, já não mais sente, né? Já não mais haverá de sentir, porque o propósito, né, o propósito não é outro senão, né, uniformizar a vontade de Deus, né, viver em agradar apenas a Ele, né, e não ter mais, né, as suas escolhas, as suas prioridades, né, não faz com o propósito de receber, né, uma recompensa, que é o que ele continua a dizer, né? Porém, o que faz mais querida a alma, mais bela, mais amável, mais íntima no ser divino, é a perseverança neste modo de comportar-se, tornando-a imutável, né? Venha o que vier, né? Seja o que for, né? É estar imutável junto com o imutável Deus. É estar nesse ato único, né? Seja o que for, permanece, né, fiel a Ele. Não se volta para si, mas pelo contrário, né, recorre ainda com mais fervor a Ele, sabendo que é Ele, é quem nos dará toda a força, é Ele quem age em nós, é a vontade divina. Imutável como o imutável Deus, porque se hoje faz e amanhã não, se uma vez tem um fim e outra vez outro, hoje trata de agradar a Deus, amanhã às criaturas, hoje está agradando a Deus, amanhã está agradando a si mesmo. Ah, eu estou cansado, hoje eu não vou, eu não posso, hoje eu não estou a fim. Veja que coisa horrível, né? Hoje eu trabalho, amanhã não. Mas Jesus tem que tomar a taça, né, sozinho. Ele tem que fazer o trabalho sozinho, né, como foi dito. É porque nós não podemos, nós estávamos ocupados demais, né? Como diz na 24 Horas da Paixão, né? Estava ocupado demais, né, com o trabalho que o inimigo havia te passado, né, a vontade humana. E deixou Jesus sozinho, né, a trabalhar sozinho, a sofrer sozinho. Né, então é essa vida contínua que devemos ter. Né, nem é uma vida contínua com Ele, mas é a vida dele em nós. Então eu não tenho mais, né, preferências. Então, aconteça o que acontecer, eu tenho que estar no posto a qual Jesus me chamou a estar.
É, do contrário, né? Porque se hoje faz e amanhã não, se uma vez tem um fim e outra vez o outro, hoje trata de agradar a Deus, amanhã as criaturas, a imagem de quem hoje é rainha e amanhã é vilíssima serva. Hoje se alimenta de deliciosos alimentos, né? Os conhecimentos divinos, e amanhã de porcarias, né? Das coisas da vontade humana. Pouco depois apareceu, mas logo voltou, acrescentando: o sol está para benefício de todos, mas nem todos gozam de seus benefícios, benéficos efeitos. Isso é verdade. Assim, o sol divino a todos dá sua luz, mas quem goza seus benéficos efeitos? Assim, o sol divino também, né, está, né, a dar sua luz, mas quem goza dos seus benéficos efeitos? Quem tem abertos os olhos à luz da verdade? Né? Todos os outros, apesar de que o sol está exposto, ficam na escuridão, né, porque estão de cabeça para baixo, né, estão imersos nas suas vontades humanas, no seu querer, nos seus prazeres, né, nos seus interesses. E, portanto, os interesses de Deus não querem nem saber, não estão interessados. Está-se interessado naquilo que Deus tem para dar a eles, né, mas se eles têm que dar alguma coisa a Deus, isso aí eles não sequer nem saber, né? E se tiver de dar, também não vai dar, porque se diz, né, eu já sofro tanto, né? É ele quem tem que me dar, né, as tuas coisas, a tua força. Então tem os olhos fechados, apesar do sol estar a brilhar sobre suas cabeças, não querem, né, se beneficiar dos seus benéficos efeitos. É que são os seus conhecimentos, as verdades do livro do céu, os conhecimentos divinos. É aquilo que foi dito, né? Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. O quão grande é isso. Uma vez conhecida a verdade, ainda que com dificuldade você vai buscar, né, procurar fazer. Procurar romper com os seus vícios, com a sua vontade humana, com os seus apetites, né? E se assim não faz, também vai ficar aquilo, né, martelando na sua cabeça, na sua consciência, dia e noite, né? Nos chama a nascer, né, a viver essa constância, essa perseverança, a entrar nesse ato único e dele não mais sair. É, que aí é o que se dará, né, para que a gente possa se beneficiar dos benéficos efeitos desse sol divino. É ter aberto os olhos à luz da verdade. Do contrário, né, esses outros irmãos, né, não se beneficiam dessa luz divina, desse sol divino, porque têm os olhos fechados. Né, fechados à luz da verdade, né, apesar de estar exposto, apesar de que o sol está exposto, ficam na escuridão, permanecem na escuridão, não por falta, né, da ação da graça, mas por livre e espontânea vontade. Querem estar, né, nessa condição. Não falta a graça para, né, abrir os nossos olhos. Mas propriamente goza, recebe toda a plenitude deste sol, que está tudo ocupado em me agradar, né? Aquele que se despojou de si mesmo, né? Aquele que não vive mais para si, mas para agradar a Deus, dedicou, entregou a sua vida a Deus, né? Confiante, né, de que tudo o que Deus vai trazer é melhor do que qualquer escolha que ele pudesse fazer. Então, é abandonar-se em Deus, é confiar e esperar nele,
E as dificuldades, quando vierem, é ofertar a Ele, de modo a dar esse alívio a Ele, de modo a ser participantes, no, na sua obra, de criação, redenção e santificação. E ninguém poderá falar, ah, eu não sabia. A ninguém está, ao alcance de todos. Se há pessoas que não buscam isso, que não vivem isso, é simplesmente, pura e simplesmente por sua própria, por obstinação da sua vontade, que não quer saber, que não quer conhecer, que está ocupado demais consigo mesmo, ou até mesmo, ocupado demais com as orações, da santidade humana, com suas devoções, com as suas práticas devocionais, e portanto não encontra tempo e não quer, também largar delas um instante para se dedicar, a conhecer essas verdades. Se vê confortável como está. Pode ser que venha, dá muito trabalho, são muitos escritos. Muitos dizem, eu tenho muito o que fazer, eu já sou tão ocupado, meu tempo é tão corrido e, portanto, não dá tempo, eu não consigo. Mas aquilo que é a vontade de Deus, Ele próprio vai, nos ajudar para que a gente possa fazer, como lá no volume 1 mesmo, que Luísa tem os trabalhos dela e Jesus a ajuda. Faltou linha num determinado momento para ela fazer os crochê dela. E ela pediu a Jesus, para que a linha desse, para que ela não tivesse que ir lá buscar e, portanto, estar ali com ele. E assim também terminar logo, o quanto antes, para poder estar ainda mais intimamente unida a ele. É o viver, unicamente em função de agradar a ele, esquecer definitivamente de nós mesmos. Busca-se tantas coisas, pensa-se em tantas coisas, gasta-se tempo com tantas coisas inúteis. Se esses tempos, se o tempo que desperdiçamos com coisas vãs, inúteis, se nos dedicarmos à divina vontade, a estar com Jesus, nossa, já seria totalmente diferente. Já viveríamos essa constância, essa perseverança que Jesus está pedindo aqui. Já converteríamos o amargo em doce. Mas não, faz-se o contrário, Eu vou aceitar esta situação porque é para mim, mais agradável, mais doce. É mais confortável estar aqui assistindo, maratonando uma série, dormindo, curtindo a minha vida, e eu largo Jesus, para lá. Eu me contento com uma oração que eu faço de manhã ou na hora de dormir, um rosário que eu rezo e já está cumprida a minha missão, o meu trabalho, o meu serviço de hoje. Jesus não quer, mais santidade humana, ele não quer momentos com ele, mas ele quer, fazer a vida dele em nós, É uma vida com ele. É não darmos mais a esmola, a miséria, o resto para ele, mas darmos o tudo. Darmos o nosso coração, todo o nosso tesouro, todo o nosso ser a ele, a fim de que ele venha fazer vida em nós. Deixemos, abandonemos a nossa vida, os nossos projetos, tão vazios, tão cheios de nosso interesse, para vivermos os projetos, os planos dele, que é universal, que é em benefício de todos, de todas as almas. Um ato que fazemos, que ofertamos a Deus, converte-se nesse leite, que igualmente converte-se em doçura, para todos, em benefício para todas as almas, passado, presente e futuro.
Então, que vida é mais importante, né? A vida divina ou a nossa miserável vida, né? Na nossa vontade humana? No trecho anterior, ainda meditamos, né? Que Jesus estava no olho de Luísa. Né? Jesus está no nosso olho. Assim sendo, qual não deve ser, né? A atenção para com esse sentido? E falava-se também dos sentidos. De modo a termos essa atenção a todos os sentidos. Aquilo que o nosso olho é o olhar de Jesus, os nossos ouvidos é o ouvido de Jesus, a nossa boca, a boca de Jesus, as nossas mãos, as mãos dele também, igualmente os nossos pés. Então é esse anular-se. É não ter mais a nossa preferência, o nosso eu, o que eu quero, mas aquilo que agrada a Deus. É isso que eu estou buscando, agrada a Deus. É a vontade de Deus que eu viva isso, que eu faça isso. Que eu escute esse tipo de conversa. Que eu me ocupe disso ou daquilo. Então, continuamente temos, né, na nossa, diante de nós essas verdades. E uma vez que é o nosso propósito, a nossa intenção em agradar a Ele, Ele dará, né, as condições para isso fazer, né, a isso viver, de modo a agradar a Ele apenas, e não mais agradar e satisfazer a nós mesmos. E eis a taça, né, da amargura, né? Eis juntamente também até mesmo a lança, né, a vara que foi dito no trecho, a qual ele trespassará o nosso coração a fim de que jorre, né, afora, né, esse líquido a qual bebemos, a amargura, né, a qual bebemos, mas de modo a sair, a jorrar, não mais essa amargura, mas esse leite, né? A reparação que Jesus espera de nós, né? A postura diferente da postura dos outros que não têm esse conhecimento e nem essa intenção de agradar a Deus, né? Enquanto que o mundo está a fornecer essa taça de amargura para Jesus, né? Cedendo aos seus apetites, às suas vontades, satisfazendo os seus sentidos. E o filho da divina vontade age, né, de forma contrária. Ele se anula, ele vive, né, esse martírio do amor, como vai dizer, né, na live hoje. Ele é um mártir do amor. É esse sacrifício contínuo da sua vontade humana. De modo a não mais satisfazer a ela, mas satisfazer a Deus. Né? Não mais ser ingrato com Deus, né? Contrariar a Deus, né? Ofender a Deus, nos voltando para nós mesmos a nos satisfazer, mas fazendo o contrário, retornando à ordem, né? Aniquilando a nossa vontade, o nosso eu, o nosso ego, né? E exaltando a Deus, glorificando a Ele. É aquilo que Jesus disse, né? Quando o jovem rico diz a ele, né? Bom mestre. Jesus diz, né? A quem chamais de bom, só Deus é bom. Né? Só a vontade divina é boa. A sua vontade humana, por mais que pareça boa, de boa não tenha nada, uma vez que está, né, em desacordo, em desalinho, né, com a vontade divina. É mentira, é enganação. Então, não mais frustremos a vontade divina, não mais a deixemos suspensa, mas nos voltemos a ela e damos morte à nossa vontade rebelde. Como diz, quando de fato entendermos isso, a amargura se converterá, né, em doçura. Né, o amargo se converte em doce. E contrapartida, o doce se torna amargo.
Em outras palavras, é o que Jesus disse a São Francisco de Assis, mas aqui agora, né, com o pleno conhecimento, com a plena consciência, né, do que é e como se dá. Então, aquilo que era uma tremenda dificuldade, né, passamos a vivenciá-la com amor, com dedicação, com constância, né, sem murmuração, né, e ofertando tudo a Ele. Ofertando tudo a Jesus, de modo a consolar a Ele, né, a agradar a Ele. E esquecendo de uma vez por todas de nós mesmos, do que, né, escolheríamos, do que, né, tudo isso fica para trás. É aquilo, né, Jesus, eu confio em vós. Entrego tudo em suas mãos. Jesus, eu confio em vós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fiat.